Uma boa noite a todos e a todas que estão nos assistindo nesta noite de segunda-feira. Estamos aqui reunidos para mais uma edição dos Diálogos que Conectam. Já aqui conosco o nosso palestrante da noite, vocês podem ver a imagem dele aí na tela, nosso querido amigo Moisés Pedreira de Souza, engenheiro florestal. Essa edição de hoje é uma realização da AgroLem, a Associação dos Engenheiros Agrônomos, de Luiz Eduardo Magalhães. E o tema da palestra de hoje são as formigas cortadeiras, importante praga da agricultura, da pecuária e do segmento florestal do Brasil. Vamos dar início à nossa mesa de abertura, nossa mesa digital de abertura, ouvindo as palavras do presidente da AgroLem, o engenheiro agrônomo João Kufel, entidade que realiza esse diálogo que conectam de hoje. Vou pedir ao colega Bruno aí que faça a exibição do vídeo do presidente da AgroLem, o engenheiro agrônomo João Kufel, direto lá de Luiz Eduardo Magalhães. É, meu povo, hoje estamos fazendo um convite a todos os produtores e engenheiros agrônomos de uma palestra sobre formiga cortadeira, de um profissional profundo conhecedor com 20 anos ou mais de estudo sobre a formiga. Vai dar uma palestra hoje à noite às 18 horas e a AgroLem, em meu nome, João Kufel, engenheiro agrônomo, presidente da associação, estamos convidando a todos para que façam, aproveitem a oportunidade de aprender alguma coisa mais sobre a formiga cortadeira. O palestrante é Moisés Pedreira, professor universitário, profundo conhecedor da área de formigas. É diretor da AgroLem e também conselheiro do CREA. Importantíssima palestra, pois muita gente ignora o efeito da formiga cortadeira, mas o prejuízo em muitas situações é irreversível. Então, queremos convidar a todos para essa palestra. Agradecemos ao engenheiro João Kufel, presidente da AgroLem. Vamos então à exibição do segundo vídeo de abertura da palestra de hoje, do presidente em exercício do CREA Bahia, o engenheiro José Francisco Ramalho. Olá a todos vocês, mais uma edição dos Diálogos que Conectam. Hoje, como de hábito, um tema bastante relevante, interessante, é o engenheiro florestal Moisés Pedreira, nosso conselheiro. Moisés, grande abraço. Na iniciativa da AgroLem, ele vai tratar sobre as formigas cortadeiras, uma verdadeira praga que danifica parte do plantações e produtos agrícolas. Ele tem um livro, inclusive, escrito sobre esse tema, Como Combater Essa Praga. Não é só a saúde de Monteiro Lobato que precisava ser erradicada, não. As formigas cortadeiras também. E, numa iniciativa da AgroLem, o engenheiro Moisés Pedreira vai abordar essa matéria. Participem ativamente. Troque informações no chat, isso é muito importante para promover a interação. Temos outras programações já agendadas, tudo isso está devidamente exposto no site do CREA. Muito obrigado, grato à participação de todos que fazem dos Diálogos que Conectam uma iniciativa de sucesso. Moisés, assuma a responsabilidade. Boa noite. É isso aí, como disse o presidente José Francisco Ramalho, das saúvas de Monteiro Lobato, as formigas cortadeiras aqui do nosso engenheiro florestal Moisés Pedreira, que também é conselheiro do CREA Bahia. E além disso, o Moisés atuou já como supervisor florestal, gerente de empresas florestais, perdão, também de empresas prestadoras de serviços no segmento florestal nos estados do Pará, Amapá, Minas Gerais, Bahia, São Paulo e Tocantins, diversas regiões do Brasil. Possui experiência nas áreas de recursos florestais, com ênfase em administração florestal, produção de mudas clonais de eucalipto, atuando principalmente nos seguintes temas: plantio, manutenção florestal, colheita e proteção florestal, sistemas agroflorestais também e tratamento de madeira. Ele é professor, palestrante e consultor,
e recentemente lançou um livro digital sobre o tema da palestra de hoje. Esse livro digital pode ser acessado em seu site moisespedreira.com.br. O e-book As 7 Dicas para Identificar o Ataque de Formigas Cortadeiras. Então, é um especialista no assunto de hoje. O Moisés também é conselheiro do CREA Bahia na Câmara de Agronomia. Desejo a você, Moisés, uma ótima palestra. Agradeço a você pela presença, pela participação. Também a AgroLem, Associação de Agrônomos, Engenheiros Agrônomos de Luiz Eduardo Magalhães, em nome do presidente João Kufel, e ao Colégio de Entidades, que é quem promove junto com o CREA esse projeto Diálogos que Conectam. A palavra agora é sua e, ao término da palestra, voltaremos aqui para tirar dúvidas e comentários dos que estão assistindo e participando deste momento. Ok. Obrigado, Vitor. Obrigado a toda a equipe de comunicação do CREA, tá bom? Vitor, Michele, obrigado a Daniela, obrigado ao nosso querido presidente, tá bom? Do CREA. Agradecer também ao presidente da AgroAlém, o nosso grande amigo João Kufel, a todos os nossos amigos da CEAGRO, Câmara de Agronomia, do qual honrosamente eu faço parte. Deixar um grande abraço. Ok? Bom, nós vamos falar agora sobre um assunto, um certo ponto bastante interessante, tá bom? Bastante curioso. Tem informações que eu creio que a maioria de vocês jamais imaginava que pudesse acontecer. E eu vou iniciar, tá bom? A nossa palestra agora. Tá aí, Diálogos que Conectam. É uma iniciativa do CREA junto com o Confea Mútua e eu faço parte da AgroLem. Bom, vamos iniciar falando sobre formigas cortadeiras, importante praga da agricultura, da pecuária e do segmento florestal do Brasil, tá bom? Por que que para a gente isso é interessante? Só para vocês terem uma ideia, as formigas cortadeiras, elas são as principais, ou seja, ela é a principal praga, tá bom? Ela é a principal praga das florestas plantadas. E acreditem, muita gente, tá bom, carrega aquela informação de formigas cortadeiras que ainda recebeu do seu pai, do seu avô, tá bom? Ou seja, muita gente comete os mesmos erros, fazem sempre as mesmas coisas, querendo resultados diferentes. E isso não vai acontecer, tá bom? A minha área de atuação é entomologia, eu sou engenheiro florestal. Tá bom? A entomologia é o ramo da biologia que se especializou em insetos, então entomos, insetos, logia, estudo dos insetos, e dentro da área de entomologia, como é uma área muito grande, nós temos a área destinada às formigas, que é a área chamada de mirmecologia, tá bom? Ok? Então, entomologia é um ramo da biologia que estuda os insetos, e mirmecologia é o ramo dos insetos que estuda as formigas. Porém, as formigas, existem mais de 15 mil espécies de formiga no nosso planeta. O que nós... Tivemos um problema aí na internet do nosso palestrante. Vamos aguardar aqui o retorno dele. Pronto, temos de volta aqui o Moisés. É isso mesmo, né, Moisés? As formigas cortadeiras se reuniram aí, devem ter cortado um pedacinho do seu cabo de internet aí, Inês Eduardo, mas está de volta. Está ouvindo a gente? Estou sim. Então, pronto. Você tá... cara, que o pessoal da rede, da internet, achou de mexer no cabo aqui no poste na minha frente agora, você não iria acreditar. Eu estava achando já que eram as formigas cortadeiras, mas pode continuar, o pessoal está aqui te assistindo normalmente. Vamos lá então. Espera aí. De volta. Colocar sua palestra aí, fica à vontade. Pronto. Tá bom, hein, Vitor? Perfeito, pode seguir. Bom, pessoal, um grande abraço a todos. Vamos lá de volta. A empresa mexe com a internet, estava mexendo aqui no poste, mas já resolvemos. Bom, vamos lá de volta. Primeiro, vamos entender o seguinte: formigas cortadeiras, será que todos os continentes têm formiga cortadeira?
Eu estava falando para vocês que formiga cortadeira, tá bom? É, existe mais de 15 mil espécies de formiga no mundo. Entre essas espécies tem formigas cortadeiras. Qual outras espécies a gente conhece? A gente conhece formiga lava-pé, que é a formiga carnívora. Tem formiga que mexe com material orgânico, com pólen, etc. Nós vamos falar hoje explicitamente sobre formiga cortadeira. Ou seja, daqueles 15 mil espécies ou mais de formiga, nós vamos restringir as formigas cortadeiras. Bom, mas será que o mundo todo tem formiga cortadeira? Será que a África tem formiga cortadeira? Será que a Austrália, que é o berço do eucalipto, será que a Austrália tem formiga cortadeira? A Ásia, a Oceania, Estados Unidos, Europa tem formiga cortadeira? O primeiro relato que nós temos de formiga cortadeira foi escrito pelo padre José de Anchieta em 1560. E ele escreveu, olha que interessante, das formigas, porém, só aparecem dignas de menção as que estragam as aves, as chamadas içás. Têm a cor ruivada, esmagadas, cheiro limão, abrem grandes buracos no chão. Padre José de Anchieta fez o primeiro relato do mundo da ocorrência de formiga cortadeira. Mas e por que, então, que não tem nenhum relato na Europa sobre formiga cortadeira? Vamos entender isso mais para frente. Um outro relato também interessante foi de um donatário aí do Recôncavo Baiano, Gabriel Soares, que ele falou o seguinte: se não há nesta terra muito vinho, é por respeito das formigas que em uma noite dão em uma parreira, lhes cortando as folhas e frutos e lançam no chão. Olha só, nós temos 1560, 1587. Vocês estão notando que o mundo não conhecia formiga cortadeira, tá bom? Tivemos um botânico chamado Saint-Hilaire, que esteve aqui no Brasil, e ele ficou impressionado com a quantidade de formiga cortadeira que tem no Brasil. E ele escreveu, ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva acaba com o Brasil, falando sobre um tipo de formiga. Aí, como o Saint-Hilaire, ele era um europeu, ele não conhecia formiga. Quando veio para cá, ficou abismado. Então, ele imaginou que a formiga acabaria com o Brasil. Isso demonstra que ele não conhecia de formiga cortadeira. Aí, um professor nosso, chamado professor Paulo Altuori, é como se tivesse trucado o Saint-Hilaire. E falou, o Brasil nunca acabará com a saúva, mas ela também nunca acabaria com o Brasil. Por que que eu coloquei essas informações de 1560 e 1582? Olhem que curioso. Aqui nós temos o mapa do mundo aonde nós temos ocorrência de formiga cortadeira. Então, acreditem, formigas cortadeiras só existem no nosso planeta da latitude 33 norte, próximo do México ali, tá bom? Até a latitude 33 sul, um pouco abaixo da Argentina e na Patagônia. Agora, por que que o mundo não tem formiga cortadeira? Porque as formigas cortadeiras surgiram depois da divisão dos continentes, da África com a América do Sul. Então, só depois que os continentes se separaram que as formigas surgiram. Isso tem um pouco mais de 90 milhões de anos, tá bom? Olha que curioso nesse mapa. O Chile também não tem formiga cortadeira, embora esteja na América do Sul. Porque com o choque das placas, surgiu a Cordilheira dos Andes. E as formigas cortadeiras não conseguiram migrar, tá bom? Da parte leste para a parte oeste. Então, vocês estão vendo aí aonde no mundo tem formiga cortadeira. Daí vocês entenderem por que que o primeiro relato da ocorrência da formiga cortadeira foi em 1560, ou seja, depois do descobrimento da América e depois do descobrimento do Brasil. Ok? Outra curiosidade, tem uma ilha aí próximo do Brasil, Fernando de Noronha, também não tem formiga cortadeira, porque as formigas não conseguem voar do continente e chegar até Fernando de Noronha, tá bom? Então, notem bem, a Austrália, que é o berço dos eucaliptos, não tem formiga cortadeira, África não tem formiga cortadeira,
Oceania, Europa, Ásia, nenhum desses ambientes no mundo tem formiga cortadeira. Então, do que vocês estão vendo aí, a maior quantidade de área de formiga cortadeira é no Brasil. Daí nós entendermos que formiga cortadeira é praticamente uma praga nossa, tá bom? É uma exclusividade nossa. Bom, nós temos dois principais gêneros, vamos colocar tipos, de formigas cortadeiras. Antes disso, Vitor, tá tudo bem aí, Vitor? Me dá um retorno aí no áudio. Tudo ótimo. Ouvindo bem você, vendo a palestra. Tá bom, obrigado. Existem dois gêneros de formiga cortadeiras, tá bom? As chamadas saúvas e as chamadas quenquém. As saúvas, cientificamente, a gente chama de ata, e as quenquéns a gente chama de acromirmex. Vamos entender um pouco sobre cada uma. Aí vocês estão vendo, essa foto é da Unesp de Botucatu, do nosso querido professor Forte, tá bom? Ok? Querido professor Forte. Aí vocês têm a formiga saúva, do gênero ata, e olha que interessante, vocês estão vendo aí, na imagem do lado esquerdo, tá bom? Tem um desenho onde tem três setas. A imagem do lado do outro gênero, que são as quenquens, vocês estão vendo que o desenho que está em preto e branco também tem quatro setas. Olha que interessante. Parece difícil, mas não é. É fácil de você entender e nós vamos pegar mais para frente a importância disso. Antes de nós seguirmos, deixo aqui um aviso para vocês, tá bom? Ao final da aula, nós iremos fazer um sorteio, tá bom? Do curso de formiga cortadeira, ok? Então, quem estiver inscrito, por gentileza, mantenham, fiquem conosco, enviem perguntas que nós iremos responder oportunamente. E vocês também irão participar. Além de um desconto que vocês terão, ainda corre o risco de ganhar gratuitamente, tá bom? Como diz o ditado, ganhar de graça, né? Ganhar gratuitamente um curso de formiga cortadeira. Mas vamos agora entender a diferença entre os dois principais tipos de formigas, saúvas e quenquens, tá bom? As saúvas são aquelas formigas maiores. Elas apresentam três pares de espinhos. Observem aí, na parte de cima, a parte preta e branca, onde está escrito saúva, tem três setas. Na parte de baixo, a quenquém tem quatro setas. Então, a gente sabe que a saúva tem três pares de espinho. Lembrando, os insetos, o corpo deles se divide em cabeça, tórax e abdômen. Então, no meio do corpo do inseto, no caso da saúva, tem três pares de espinhos. No caso da quenquém, tem quatro pares. Nós vamos ver uma imagem mais para frente. As saúvas são formigas maiores, chegam até 1,5 centímetros de comprimento. Já as quenquens chegam no máximo 1 centímetro, tá bom? A saúva, elas são aqueles formigueiros, nós vamos ver nas imagens, tem muita terra solta. A quenquém pode ter ou não terra solta, tá bom? A saúva é bem visível, você enxerga ela muito, muito bem. A quenquém você já não enxerga tão bem o ninho dela. Vamos agora imaginar o seguinte. Vamos imaginar que essa formiga esteja conversando conosco e ela esteja perguntando: quem eu sou? Eu sou uma saúva ou eu sou uma quenquém? Tá bom? Quem eu sou? Se você acompanhar o que eu acabei de falar, nós temos aí ó, um par de espinho, nós temos dois pares de espinho, nós temos o terceiro par de espinho e nós temos o quarto par de espinho. Então, visivelmente, a partir do que eu falei para vocês, se essa formiga nos perguntasse quem sou eu, nós responderemos para ela: você é uma quenquém, ou seja, é uma formiga menor do que a saúva. Então, notem que é fácil de identificar a saúva da quenquém. No caso aí, vocês viram a quenquém. Fazendo a mesma analogia, vocês estão vendo aí uma formiga, que é uma saúva, vejam o tamanho dela, tá bom? E se essa formiga também fosse nos perguntar quem sou eu, tá bom?
nós iríamos avaliar primeiro quantos pares de espinhos ela tem. Um par, nós temos dois pares, três pares. Se ela tem três pares de espinho, ela é uma saúva. Então, notem que aparentemente pode ser difícil, mas com um pouco de acuidade visual a gente consegue determinar. Então, isso nós temos os dois principais gêneros de formiga que causam prejuízo. Existem mais? Existe sim. Existem mais outros gêneros. Porém, elas cortam, mas não causam prejuízo. Esses são os dois principais, saúvas e quenquém. Ok? Bom, vamos agora imaginar no campo. Essa foto é uma foto interessante. Eu fiz ela próximo de Piracicaba, fazenda Três Pinheiros. Isso é uma área de pastagem, tá bom? Onde nós fomos fazer um plantio florestal e tivemos que fazer um controle de formiga. Então, pelo que nós vimos, nós não temos dúvida nenhuma de que esse formigueiro é um formigueiro de saúva, porque ele tem grande quantidade de terra solta. Observem esse outro formigueiro, que é uma foto de um grande amigo, um engenheiro, tá bom? Alexandre Galon. Veja só, essa foto também tem grande quantidade de terra, grande volume de terra. Obviamente, pelo que nós falamos, quem apresenta grande quantidade de terra é saúva e não quem quer. Então, isso é um salveiro. Essa foto também é uma foto interessante, é uma foto do meu orientador, professor Norivaldo dos Anjos, da Federal de Viçosa, que me orientou na graduação e no mestrado. Essa foto é na zona da Mata Mineira. Observe, isso é um pasto completamente degradado pela ação da formiga cortadeira, tá bom? Agora eu pergunto para vocês, tem como produzir pastagem numa área dessa? Não tem. Então, pela grande quantidade de terra e pelo fato de ser um grande volume, também é um salveiro, ok? Essa foto também é uma foto interessante, é do norte de Minas. Vejam a quantidade de terra que essa formiga trouxe. Para vocês terem uma ideia, existem formigas que conseguem atingir até 7 metros de profundidade. Então, o salveiro tem uma outra característica, é que a terra solta que ela produz é muito fácil de você visualizar, porque ela vem do subsolo. Vem de 4, 5, 6 metros. Então, o solo tem uma outra coloração. É um outro horizonte. Normalmente, horizonte C. Então, é fácil de você visualizar. Nesse caso aí, sem sombra de dúvida, tratar de um formigueiro de saúva. Ok? Essa foto é uma foto do nosso amigo Armando Varela, tá bom? Um engenheiro florestal também, muito conhecedor da área de formiga, tá bom? Essa foto é em São Paulo. Vejam, formigueiros, grande quantidade de área de terra solta. Também não há dúvida a tratar de um salveiro, ok? Bom, agora nós vamos falar um pouco do ninho das quenquens. Vejam como é o ninho de uma saúva. E agora acompanhe comigo o ninho de um quenquen. Essa foto eu fiz numa fazenda em Altinópolis, perto de Ribeirão Preto. A fazenda chamada Águas Virtuosas. Olhem só, acredite, isso que está aí, tá bom? É um ninho, é um formigueiro de quenquém. Notem que ele já é mais difícil de ser visualizado, ele se camufla no ambiente. Então, quem faz o controle precisa ficar mais atento. Vocês viram que o salveiro traz terra de 7, 8 metros de profundidade. Aí não, aí é feito com restos de folha, graveto, casca. Então ele consegue camuflar. Vejam esse outro quenquenzeiro, também no pé de uma árvore. Veja que ele está camuflado, fica difícil de você encontrar. Se você não fizer um treinamento bem feito, você passa por ele, como nós falamos, você passa batido e não encontra ele. Essa foto é uma foto muito interessante. Eu fiz no município de Lençóis Paulistas, tá bom? Fazenda Rio Claro. Isso é uma quenquém de árvore, é uma espécie muito interessante, tá bom? Biologicamente interessante. E observem, ela nem faz ninho no chão, ela faz ninho no alto.
Isso é uma bromélia, um gravatá, como a gente conhece, uma bromeliácea, essa planta, está em cima de uma outra planta. Então, vejam, esse formigueiro fez em cima de uma planta. Então, não há nenhuma possibilidade de ser saúva, e sim ser uma quenquém. A mesma coisa também, uma outra quenquém de árvore, ok? Onde nós estamos vendo que não é uma saúva, é um quenquenzeiro. Essa foto eu fiz em Paranapanema, interior de São Paulo, também bem interessante essa foto, em um dos cursos que eu ministrei. Aí vocês podem observar muito claramente as folhas secas, as cascas, os gravetos, o material vegetal. Então, isso aí é de... ele camufla no ambiente. Você consegue passar desapercebido sem notar. Então, isso é um quenquenzeiro também. Mas não tem nenhum quenquenzeiro que tem terra solta? Tem, sim. Essa foto eu fiz aqui numa área, numa praça em Luiz Eduardo Magalhães. Embora seja um quenquen, vocês estão vendo terra solta. E aqui, ó, vocês estão vendo o olheiro onde a formiga entra e sai. Tá bom? Então, aí vocês viram diferenças de formigueiros e diferenças de formigueiro saúva e de quenquenzeiro. A regra é saúva ter terra solta e a regra do quenquen é não ter terra solta. É a regra, embora nós também tenhamos quenquenzeiro com terra solta. Ok? Aí, olha, se nós formos dar um zoom nesse olheiro, vocês podem ver que a terra solta não está próxima, ela já levou um pouco mais distante. Bom, aqui eu trouxe para vocês algumas espécies que são muito conhecidas e têm alguma curiosidade. O padre José de Anchieta falou que quando esmagada na mão, cheiram a limão. O que é que o padre José de Anchieta falou? Existe uma das principais espécies de saúva chamada saúva-limão. Existem duas subespécies, Atacexden rubropilosa e a Atacexden sexden. Estas duas subespécies de saúva-limão, se você pegar um indivíduo e amassar a cabeça dele, esmagar e cheirar, é a mesma coisa que você estivesse esmagando um capim-cidreira ou um capim-santo. É um cheiro muito forte. Por isso que o padre José de Anchieta falou que quando esmagada, cheira um limão. Então, mesmo sem saber, ele já disse qual era a espécie. Então, a espécie que estava causando problema para o padre José de Anchieta é a saúva-limão. Agora, olhem que interessante. Os nomes científicos não existem à toa. Eles não são, não têm um nome somente por ter. Então, olhem só. Ela é Atacexden rubropilosa. O que é que a gente vê de interessante aí? Rubro é vermelho. Pilosa é pelo, ou seja, aqui na Bahia, quem torce para o Vitória é um rubro negro, rubro vermelho, negro preto. Essa formiga é rubropilosa, tá bom? Se é rubropilosa, ela tem pelos e vermelhados, ou seja, vocês podem ver que é uma coloração avermelhada e pilosa. Então, o próprio nome é uma identificação da espécie a qual nós estamos falando. Então, rubropilosa, rubro vermelho e pilosa de pelos, tá bom? Uma outra espécie também interessante é a saúva cabeça de vidro. Por que que o nome dela é saúva cabeça de vidro? Porque o indivíduo, o soldado, que é a casta que defende o formigueiro, o soldado, ele tem uma cabeça bem desenvolvida, né? E a cabeça parece uma garrafa de cerveja. Olhem para isso. Vejam que curioso. Então, essa é uma saúva cabeça de vidro. Ou seja, a cabeça dela parece uma garrafa. É muito brilhosa. Tá bom? Então, notem aí uma outra curiosidade. Vocês estão vendo que atrás desse indivíduo aí, o maior, tem um menor. Então, nós já podemos observar que as formigas cortadeiras possui uma característica chamada dimorfismo, tá bom? Dimorfismo, ou seja, a função determina o tamanho e vice-versa. Vocês não imaginariam que um soldado fosse pequeno, tá bom? Então, um soldado tem que ser
grande, forte, musculoso. Daí a cabeça tem que ser maior, porque ela vai defender com a mandíbula. Então tem que ter músculos mais desenvolvidos. Então isso aí é a saúva cabeça de vidro. Nós vimos a saúva limão, que cheira a limão. A formiga cabeça de vidro, que tem a cabeça parecendo uma garrafa de cerveja. Tá bom? Aí nós temos também aquela formiga aqui chamada mata-pasto. O próprio nome já diz, a formiga mata-pasto, ela é um prejuízo muito intenso em pastagem. Por quê? Ela gosta mais, ela prefere cortar gramíneas, cortar capim. Agora, olha que interessante, o nome dessa formiga é Ata bisférica. Esse nome bisférica parece um nome estranho, um nome esdrúxulo. Parece um nome estapafúrdio, mas não é. Bis são dois, tá bom? Então, bisférica, dois. Esférica, esfera. Então, é como se esse indivíduo tivesse duas bolas coladas uma na outra. Então, vocês podem ver que ela tem uma proeminência, tem um sulco no meio da cabeça muito proeminente. Então, dá uma ideia de que são duas bolas, bisférica, duas esferas coladas, tá bom? Então, também é uma praga muito comum em todo o Brasil. Essa formiga, ela existe em todo o território brasileiro. Saúva mata-pasto ou ata bisférica. Temos algumas quenquens, eu vou passar somente para vocês terem uma ideia. A quenquens são acromirmex, aí nós temos as crassespinhos, quenquen de cisco, está aí um exemplo dela. Notem que ela tem quatro pares de espinho nas costas, tá bom? Temos também aquela quenquen de árvore que eu mostrei para vocês, que estava na bromélia, tá bom? Ela é acromirmex coronatus. Vejam também a quantidade de espinho que tem. Essa está muito visível, ó. Primeiro, segundo, terceiro, quarto par de espinho na região mediana do corpo, tá bom? Na região torácica, no tórax, tá bom? Bom, mas aí eu lanço uma pergunta para vocês, ou vocês perguntam para mim, mas Moisés, formiga come o quê? Formiga se alimenta de quê? Aí, obviamente, vocês iriam me dizer, claro que formiga se alimenta de folhas, flores, frutos e hastes, porque eu estou vendo ela cortar a folha, ela me causa prejuízo, ela corta a minha roseira, ela corta a minha horta, ela corta a minha árvore, corta a pastagem. Então, ela corta a folha. Obviamente, se ela corta a folha, eu imagino que a formiga esteja levando a folha para ela comer ou para ela se alimentar. Mas será que é isso mesmo? Acreditem. Aí vocês estão vendo uma formiga carregando um broto, né? E aqui vocês estão vendo uma formiga carregando pedaços de folha. Está levando para o formigueiro. Bom, aí eu devolvo a pergunta para vocês. Formiga come o quê? Formiga come folha? Será que formiga come folha? Bom, acreditem para aqueles que podem ficar bastante surpresos. Formiga não come folha. Formiga nunca comeu folha. Formiga cortadeira nunca irá comer folha. Então, acreditem, formiga cortadeira corta a folha e leva para o seu formigueiro, para dentro da terra, tá bom? E lá ela faz o que com isso? Bom, quando a formiga corta a folha também tem um exudado, a seiva. Assim como nós temos sangue, as plantas têm seiva. Quando a formiga corta a folha, exuda uma seiva. A formiga ingere também essa seiva, tá bom? Mas ela leva a folha para o formigueiro. E lá no formigueiro, as formigas cortadeiras cultivam um fungo. Ou seja, o formigueiro é um grande organismo onde convivem formigas e fungos, convivem de forma simbiose, ou seja, os dois levam vantagem por estarem juntos. Isso é uma simbiose. Então, o principal fungo que a formiga carrega
que a formiga cultiva no seu formigueiro é um fungo chamado Leucogaricus ganglioforus. Esse nome é um nome interessante. Por quê? Acreditem, essa foto está aí, é do livro do Alex Wild. Vocês estão vendo aí, pessoal, formiga cortadeira que levou a folha para o formigueiro. Lá dentro ela picotou a folha em pequenos pedaços, preparou essa folha, higienizou essa folha, tá bom? E adicionou à folha a cultura de fungo que ela tem no seu formigueiro. Então, o fungo funciona como se fosse um estômago externo da formiga. A formiga não consegue digerir celulose, não consegue digerir a folha. Então, ela cultiva o fungo utiliza a folha para se desenvolver, para crescer, e a formiga vai e come o fungo. Então, para você que imagina que formiga corta a folha e que a formiga leva a folha para ela comer, eu repito, formiga não corta a folha, ok? Formiga cultiva um fungo e esse fungo é cultivado com a folha. Então, o fungo é um estômago externo para a formiga. Olha essa foto que eu fiz em Uberlândia. Inclusive, essa mão, as duas mãos são minhas aí. Aí vocês estão vendo uma esponja de fungo, uma massa de fungo, que estava em uma panela. Então, as formigas cultivam esse fungo e se alimentam desse fungo. Então, repetindo, formiga não é herbívora. Mas olha que interessante. O papel que os herbívoros fazem na África, os ruminantes e as grandes manadas, o papel que essas grandes manadas fazem na África, aqui para nós, quem faz são as formigas cortadeiras. As formigas conseguem cortar até 17% do material vegetal em alguns ambientes, para vocês terem uma ideia. Então, formiga não come folha, formiga nunca comeu folha, formiga nunca vai comer folha. Ok? Combinado? Importante, essa foto aí é para vocês terem uma ideia de que como a formiga come folha, se eu fizer um plantio e der condição para essa formiga se desenvolver, a formiga vai comer aquilo que eu estou plantando. Por isso que é importante você fazer o controle da área antes de você fazer qualquer atividade. Por quê? Porque o formigueiro ele está numa harmonia com o ambiente. O carreador está fácil. Mais ou menos isso aqui, olha. Essa foto é de uma orientada do professor Forte, da Unesp de Botucatu. O que é que essa pesquisadora fez? Entre outras coisas, ela pegou água com cimento, injetou essa água com cimento no formigueiro, tá bom? Depois, esse cimento solidificou. A equipe veio limpando a terra e essa parte branca que vocês estão vendo aí foi um contraste adicionado para poder fazer a foto. E cada caminho que vocês estão vendo aí é um carreiro, ou seja, embaixo do formigueiro existe um duto, como se fosse um túnel, onde as formigas caminham para chegar até a superfície. Então, aqui nós temos um carreiro, um duto, como se fosse um túnel, um metrô, né? Um túnel. Cada bola dessa que vocês estão vendo é uma panela. Uma panela é um buraco que a formiga cava no solo, em torno de 1,8 a 2 litros de volume, e joga a terra para cima. Então, aquela terra que vocês viram, que eu mostrei antes, é uma terra que cada vez que ela abre uma panela, ela leva a terra para cima. Por que para cima? Pela lei do menor esforço, tá bom? Então, ela vai aumentando o formigueiro, aumentando o número de panelas e também aumentando o número de carreadores. Então, notem, quanto mais terra tem em cima, mais panela tem embaixo. E maior é o formigueiro, consequentemente, maior é a quantidade de formigas que existe.
Então, esse é um trabalho muito interessante. Esse formigueiro chegou a mais de 7 metros de profundidade, tá bom? O professor Forte também fez outros trabalhos. Olha para isso. Esse indivíduo do lado esquerdo aí é o professor Forte, tá bom? De costa. Aí também um formigueiro, vocês podem ver, que foi injetado cimento, tá bom? Depois ele solidificou. Agora, imaginem vocês a capacidade de corte que não tem, de prejuízo que não tem um formigueiro adulto desse, tá bom? Bom, depois que o formigueiro é controlado, o formigueiro por si só, ele cai por cima de si, ou seja, o peso dele. Quando não cai pelo próprio peso, é comum os tratores passarem, os implementos, e afundar, atolar. Então, na verdade, quem olha isso aí rapidamente pensaria que é um atoleiro, mas, na verdade, é um formigueiro que foi combatido, morreu. Quando o trator passou, ele afundou, ok? Então, isso não é um atoleiro, é um formigueiro, tá bom? Aqui, como é que a gente identifica os formigueiros? Aquilo que causa que são praga e causam prejuízo para a gente. Nós vimos inicialmente a terra solta. A terra solta é um indicativo visual muito fácil. Por quê? Porque a terra tem uma outra tonalidade. Você consegue ver claramente. Um outro fator que faz com que a gente identifique a presença de formigas cortadeiras, e se vocês quiserem essa informação, as 7 dicas está no e-book. Vocês acessem lá o site moisespedreira.com.br, tá bom? E lá vocês recebem gratuitamente, quem ainda não recebeu, o e-book das 7 dicas das formigas cortadeiras. A segunda dica, além da terra solta, são os carreadores. Olhem só, vocês estão vendo aí um carreador que a formiga fez para ela ter acesso do formigueiro até o local onde ela vai cortar, até a planta que ela vai cortar. Vejam aí um outro carreador também muito bem limpo, tá bom? Vocês estão vendo aí um outro carreador também limpo. Olha a largura desse carreador. Então, a maioria dos salveiros deixa um caminho bem definido. Esse caminho são estradas, tá bom? Que as formigas constroem para guiar as operárias do ninho até o local de coleta do alimento, que ela já localizou. Para que isso? A estrada é limpa para poder maximizar o caminho, ou seja, caminhar no local que você já sabe e caminhar numa estrada boa é muito mais rápido. Então, as formigas limpam fisicamente o local e, mais interessante, elas vêm aplicando um produto químico no carreador limpo chamado feromônio de trilha. Só para vocês terem uma ideia, esse feromônio de trilha já foi identificado no caso da saúva-limão. Esse composto é o 3-etil-2,5-dimetilpirazina. Ou seja, as formigas não somente limpam o carreiro fisicamente, como também vem gotejando um produto químico, tá bom? E esse produto químico dá um cheiro na trilha. Esse cheiro é chamado de feromônio de trilha, ok? Se vocês quiserem saber se esse feromônio existe, é bem tranquilo. É só vocês rasparem e vocês vão ver depois que a formiga se perde. Aí tem o salveiro, outro carreador. Essa foto da esquerda eu fiz aqui no oeste da Bahia. Essa foto da direita foi feita no Triângulo Mineiro, na Fazenda do Lobo, entre Uberlândia e Uberaba. Tá bom? Tá aí. As formigas, elas entram, tá bom? No formigueiro através de olheiros. Aí tem o olheiro onde a formiga está entrando. Um formigueiro adulto pode ter de 5 a 15 olheiros, tá bom? Obviamente, nem todos os olheiros podem entrar em ação ao mesmo tempo. Pode ser que um olheiro de um certo lado, a planta não esteja no ponto dele cortar, tá bom? O olheiro, como vocês podem ver, é a entrada e a saída do formigueiro, tá bom?
ele também auxilia na refrigeração do formigueiro. É uma rota onde a formiga entra e sai. Olha que interessante. Isso é um formigueiro. Eu fiz algumas marcações de alguns olheiros para vocês verem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e assim vai. Notem a quantidade de olheiros que tem nesse salveiro, ok? Então, isso aí serve para entrar e sair com o material vegetal, para entrar com o material vegetal, sair com a terra, tá bom? Ok? Bom, aí nós temos uns principais olheiros. Nesse caso aí, o olheiro onde a formiga está entrando com a folha, que essa folha vai para o fungo, que a formiga se alimenta do fungo e não da folha, ok? Está aí um olheiro chamado olheiro de alimentação. Agora, olha que interessante. Nós temos alguns quenquenzeiros. Vejam como eles são difíceis de visualizar. Acompanhe comigo. Isso é um formigueiro de quenquen, uma pastagem. Agora eu vou dar um zoom nessa área do círculo. Está aí a chaminé, onde a formiga entra e sai. Olha aí. Vou dar um outro zoom para vocês verem. Está aí. Isso é um quenquenzeiro, então ele se camufla muito facilmente no ambiente, tá bom? Aqui alguns danos. As formigas cortadeiras cortam folhas para alimentar o fungo. Então, quanto melhor for a folha para o fungo, melhor é para a formiga. E o fungo, as formigas têm uma preferência de corte do topo da árvore para baixo, ou seja, as formigas cortam as folhas mais novas, ou seja, a tendência de corte da formiga é de cima para baixo, ok? Sempre corta a folha mais nova primeiro. Essa é uma foto aqui do oeste da Bahia. Aqui também uma foto do oeste da Bahia. Vocês podem ver que a parte de baixo não foi cortada, ao menos ainda. Ela prefere iniciar pela parte de cima, tá bom? Ela corta as plantas em qualquer idade. Qualquer que seja o clone, o material, ela corta. Observe esse plantio. Esse tom avermelhado foi o corte que a formiga deu, expôs, né, a parte da planta. Ela cortou essa folha e levou para o formigueiro. Essa é uma multa plantada, essa foto é interessante. Eu fiz em capão bonito. Olha o custo que não foi chegar uma muda dessa idade e perder para a formiga cortadeira. Olha aí, uma outra muda que a formiga cortadeira cortou, prejuízo. Olha uma brotação de eucalipto que a gente conduz, a formiga cortou também. Olha aí a brotação toda cortada, sem folha, a formiga levou a folha para o formigueiro, para cultivar o fungo. Aqui vocês estão vendo um plantio de algodão aqui no oeste da Bahia, um plantio muito bonito. Aí vocês estão vendo os pés de algodão que a formiga cortou. Olha aí, ó. Maçãs de algodão no chão, tá bom? Eu coletei, essa foto, essa mão é minha, tá bom? Então, prejuízo em algodão. Aqui é uma arborização urbana, aqui na cidade de Luiz Eduardo Magalhães. Então, a formiga está cortando uma árvore de nim. Olha aí, árvore de nim cortada. Ó, árvore de nim cortada. Ok? Então, arborização urbana. Aqui também uma foto interessante. Essa é uma jardinagem, a coroa de Cristo, tá bom? É um euforbiáceo, ela tem um leite. Essa coroa de Cristo, a formiga também cortou, causou prejuízo. Olha aí no chão, vocês estão vendo as folhas cortadas. E aí as formigas carregando folha. Então ela corta as folhas que forem boas para o fungo, ela corta, tá bom? Aqui pinos também. Adulto, vocês podem ver plantio de pinos atacado por formiga. Essa foto eu fiz em Agudos, São Paulo, tá bom? Essa aí também vocês estão vendo um plantio de pinos cortado, sempre corta de cima para baixo, é a preferência, tá bom? Essa foto eu fiz também em Capão Bonito, é uma quenquen cortando mudas de eucalipto plantado, tá bom? Olha aí, uma muda sem folha nenhuma, ok? Completamente desfolhada. Bom, mas como é que a formiga corta? A formiga, ela tem uma mandíbula. Vocês estão vendo aí, ó, a mandíbula aí está um pouco aberta. Aqui ela está completamente fechada.
e aqui ela está um pouco aberta. Então, a mandíbula é como se fosse uma tesoura. Olha que interessante. Como é que eu sei que a minha planta é a formiga que está cortando? Olha só, a formiga, para cortar a folha, ela tem como se fosse uma tesoura, a mandíbula dela. Então, ela prende as patas dela, tá bom? Ou as pernas, ela prende as pernas na folha e corta dando um giro em volta do corpo. Então, todo corte de formiga cortadeira é sempre em meia lua. Notem que ela está cortando aí, ó, arredondado. Olha que foto interessante. Estão vendo que ela está cortando sempre arredondado. Então, uma forma de você identificar a formiga é terra solta, carreiro, olheiro. E agora, se a planta tiver cortado e o corte for arredondado, é corte de formiga cortadeira. Vejam essa imagem. Qualquer corte que vocês encontrarem na folha aí, todos eles é corte em meia lua. Então, formiga corta arredondado. Qual outro inseto corta-folha que a gente poderia ter dúvida? Por exemplo, besouro, grilo, lagarta. Como é a diferença de um corte de uma lagarta, de um besouro para uma formiga? Aqui vocês estão vendo um corte de uma formiga e agora vocês estão vendo um corte de um besouro ou de uma lagarta. Então vocês estão vendo que o corte do besouro e da lagarta é como se fosse rentilhado, como se fosse renda. Tá bom? Um pano furado. A da formiga é sempre em meia lua, ok? Esse é um pulo do gato muito interessante. Tá Moisés, está me ouvindo bem aí? 100%. Pronto, só para te informar que as perguntas já estão chegando. Quando você quiser que eu as faça, é só você sinalizar aí, tá bom? Tá bom, já estou acabando, tá bom? Obrigado, Vitor. Um abraço. Maravilha. Aí vocês estão vendo uma folha de eucalipto cortado, tá bom? Na foto do lado esquerdo. Onde, sem dúvida nenhuma, foi um corte de formiga cortadeira. Essa foto eu fiz aqui no oeste. Essa outra foto do lado direito, vocês estão vendo que foi um corte de besouro, então. Vejam claramente o que é formiga e o que é besouro, para que vocês possam identificar corretamente. Esse é mais um pulo do gato que eu passei para vocês aí, tá bom? Ok? Bom, mas a formiga também pode cortar galho fino. Esse é um galho de algodão que tava, a formiga não conseguiu cortar ela todo, eu fui e quebrei. Como ela tem como se fosse uma tesoura, quando a gente vai no posto de saúde tomar alguma injeção que ela está numa ampola, lembra que o enfermeiro, ele como se ele lixasse e depois quebrasse? É assim também que a formiga faz. Ela tenta cortar, olha aí, ó, tá vendo? Tenta cortar. E quando consegue, ela quebra. Quando não consegue, fica a cicatriz. Tá bom? Então, vocês viram as dicas de controle de formiga cortadeira. Bom, aí nós temos a revoada no Brasil. Nós temos na parte norte, que é de setembro a outubro. Parte do nordeste também temos na parte das chuvas, dezembro, por aí. Temos na maior parte do Brasil, tá bom? De setembro a dezembro. E no sul, nós temos de junho a dezembro. Então, a revoada das formigas é... Como é que surge um formigueiro? Vamos entender. Aqui vocês estão vendo uma tanajura do lado esquerdo e do lado uma rainha, ou seja, a tanajura que consegue vingar dá origem à rainha. Será a rainha. Depois nós temos o bitu, soldado, generalistas e jardineira. Vamos entender o que é que acontece. Uma vez no ano... Após o terceiro ano que o formigueiro está adulto, ele emite revoadas. Quem coloca ovos no formigueiro de formiga cortadeira é só a rainha. Então, a gente tem rainha fêmea, cortadeiras fêmeas, jardineiras fêmeas e, acredito, soldado também é fêmea. Num formigueiro, todo mundo é fêmea, não existe macho. A partir do terceiro ano, uma vez ao ano, a rainha ovipositor que vai dar origem à tanajura e aos bitus. Tanajura é essa grandona do meu lado direito e bitu esse menor do lado esquerdo. Eles vão voar, tá bom? Os formigueiros sincronizam o voo numa região. Por quê? Como todos são irmãos num formigueiro, se eu voar um formigueiro só, vai cruzar irmão com irmão, irmã com irmão.
Então, aí a espécie teria já praticamente degenerado. Então, numa região, todos os formigueiros vão junto para que a fêmea de um possa encontrar com o macho do outro. Isso é chamado voo nupcial. Está aí a tanajura. Desce, depois que ela copula com o macho, a maioria tem a genitália arrancada, então o macho de formiga cortadora que consegue dá uma e morre, que consegue. O que não consegue ainda morre do mesmo jeito. Então, a tanajura copula com 5, 6, 7 machos, guarda o esperma do macho no lugar chamado espermateca, e enquanto ela estiver viva, que pode durar 12 anos, 15 anos, ela tem esperma guardado. Daí, não precisar de macho no formigueiro. Então, ela desceu, ela voou, copulou com o macho, desceu ao solo, tirou as asas, cava o primeiro buraco, tampa para dar origem à primeira panela. Se ela conseguir vingar, ela vai ser a rainha. Está aí um formigueiro com aproximadamente 2 meses. Se conseguir vingar o formigueiro inteiro, dará um formigueiro adulto como esse aí. Então, nós temos um formigueiro de 2 meses e aqui um formigueiro de 2 anos. Ok? Vamos lá. Eu vou passar aqui para vocês. Aqui. Como é o controle da formiga? O controle pode ser feito de forma mecânica, que é muito demorado, custoso, tá bom? Pode ser feito controle biológico. Esse slide é uma foto que eu fiz, foi um trabalho que eu apresentei no Congresso Brasileiro de Entomologia, sob orientação do professor Norivaldo, tá bom? Eu apresentei esse trabalho sobre controle biológico de formiga usando fungos entomopatógenos. E temos também um controle químico, que é o mais usado, tá bom? O controle químico é usado isca formicida, que a gente parte do subproduto do suco de laranja. Então, a indústria de suco de laranja retira o suco da laranja e sobra o bagaço. Bagaço, casca, sementes, tá? Sobra que forma a polpa cítrica, que é usada para ração animal. Nós pegamos essa polpa cítrica e com ela nós fazemos a isca formicida. Ok? Então, a isca formicida é um engodo. É uma, olha o nome, isca. A exemplo do anzol, o peixe não morde um anzol sem uma isca. Então, eu não consigo levar o inseticida para 7 ou 8 metros de profundidade, mas a formiga consegue. Então, eu pego o formicida que vai matar ela, misturo na polpa cítrica e engano. Daí o nome isca, para enganar a formiga. Ok? É o carro-chefe do controle no Brasil, são as iscas formicidas. Se vocês quiserem saber mais sobre formiga cortadeira, existem dezenas de vídeos educativos, muito bem explicado, no meu site Moisés Pedreira, no Facebook também, tá bom? Temos um canal no YouTube, tá bom? Temos o nosso Instagram e temos também o LinkedIn. E para você que nos acompanhou até agora, nós temos a surpresa agora para vocês, tá bom? Até amanhã, às 23h59, acesse a página moisespedreira.com.br/diálogos que conectam, que é o evento do CREA. Se inscreva na página Moisés Pedreira. Você vai receber um e-mail solicitando a confirmação do seu cadastro. Aí confirme o seu cadastro e você receberá, depois da confirmação, um cupom que te dará desconto no próximo curso de formiga cortadeira que nós iremos liberar, ou seja, teremos uma segunda turma. E vocês que se cadastrarem, que receberem, vocês vão receber um cupom, tá bom? Com desconto de 40%. E além disso, além desse desconto de 40%, vocês ainda que se inscreverem, serão sorteados e poderão ganhar, tá bom? Uma inscrição gratuita para o curso de controle de formigas cortadeiras. Ok? Grande amigo Vitor. Boa, Moisés. Muito legal aí a palestra, cara. Assim, é muito gratificante ver o nível de especialização que você tem no assunto. Enquanto você respira aí, só registrar aqui algumas pessoas que estão assistindo. Ivani Maia,
Nosso conselheiro, exatamente. Boa tarde à turma do Agro, parabenizo a você pela palestra. O Edson Prochal, a Elina Longatti, a Michele Cerqueira, a Iranaia Menezes, o José Humberto Félix também, conselheiro do CREA. Boa noite, pessoal. Parabéns à Agrolém pela iniciativa e a Moisés pela aula. A Manuela da Silva. Ótimo. Também acompanhando a Denise Moreira, o Arvey Bengel. Arvey é do Suriname. Ah, maravilha, que bacana. Presença aqui internacional. O Antônio Vicente também aqui presente. Também nosso conselheiro, não é isso? Antônio Vicente. A Isabel Seron, também conselheira do CREA, engenheira florestal, isso. Sua colega. Luciano Brandão, Elinice Silva, Nabuco, o André de Souza, Diego Ferro Fisco, enfim. Opa! A Sacila Eugênio, um monte de gente aqui presente. Também a engenheira agrimensora Márcia Virginia, da ZEAB. O coordenador da Câmara de Agronomia, o engenheiro José Fernandes. Um grande abraço, Zé. Enfim, Patrick, João Lucindo, um monte de gente aqui. A gente vai falando aqui aos poucos para não... para não cansar. Também a Ruth Carvalhal, que coordena a Câmara de Civil, do CREA Civil. O Jackson. O Jackson tem até pergunta já, Moisés. Deixa eu começar aqui com as perguntas, para não ficar cansativo. O Jackson Souza, ele está participando lá de... ele está em Canavieiras. Né? Ótimo. Canavieiras, que minha tem terra. Uma... sua terra, né? Obrigado, Jackson. Antes da pergunta dele, só registrar que também o presidente do CREA, José Francisco Ramalho, está participando, parabenizando a Agrolém e demais entidades de classe que agradecem ao palestrante e a todos aqueles que, com suas presenças, façam um diálogo, se conectam um projeto vitorioso. É a mensagem do José Francisco Ramalho aqui, presidente do CREA. Eu já agradeço, presidente. Maravilha. O Jackson pergunta aqui, Moisés, a compactação do solo e o baixo teor de matéria orgânica no solo favorecem a incidência das formigas cortadeiras? Posso responder? Pode, fica à vontade. Bom, sim, favorece. O que acontece é o seguinte, no voo da tanajura que eu falei para vocês, ao cair no solo, a tanajura precisa cavar a primeira panela para ela poder dar origem ao formigueiro. E para cavar essa primeira panela, ela precisa abrir um buraco. Esse buraco é de aproximadamente 18 centímetros de profundidade. O que é que esse número é importante? 18 centímetros de profundidade, ele já está praticamente no horizonte B. A maioria, 78% dos organismos do solo estão no horizonte A. Então, quanto mais composto orgânico tiver, quanto mais matéria orgânica tiver no solo, ao cair, a formiga pode se contaminar com fungos, bactérias, vírus, parasitas, pode ser predada. Então, o ambiente, quanto mais limpo, mais a tanajura escolhe para cair. Então, se tiver uma floresta com muito material vegetal e uma área gradeada ao lado, as pesquisas nos dizem que a formiga prefere a área gradeada, porque a possibilidade de vingar é maior. Então, realmente existe sim essa relação. Isso é provado cientificamente. Obrigado a ele. Maravilha, Moisés. Descobri aqui que tem uma espectadora especial aqui, né? Que é a Elina Longatti, não é isso, Moisés? Minha esposa. Um beijo. Ai, maravilha, Elina. Que bom aí, né? Ter o apoio da família é fundamental. Moisés, que tem sido aí uma autoridade digital na área de formigas cortadeiras. Registrar aqui também o Miguel Ribon Júnior. Opa, engenheiro florestal, grande amigo. Trabalha na Secretaria de Estado de Agricultura de Minas Gerais, na parte de meio ambiente. Exatamente. Vamos para mais perguntas aqui, Moisés. Tem muita gente com dúvida. Pessoal aqui elogiando bastante sua palestra. Do Grande Pedreiro, abraço. O Miguel falou. Obrigado. O João, conteúdo de primeira, obrigado por compartilhar. O José Fernandes também parabenizou, a palestra está muito boa, didática e ilustrada. O José, que é professor igual você aí, né? Então entende bem dessa parte. Gente de vários lugares, viu, Misé? Denise está em Campos, no Rio de Janeiro, o pessoal também do José Eduardo Magalhães aqui marcou presença.
e o Sebastião está em Diamantina, Minas Gerais. Lembrando que essa palestra professor. É Sebastião Lourenço, de Assis Júnior. É Júnior, ninguém conhece ele com Sebastião. O Sebastião Júnior fez doutorado em entomologia, mestrado e doutorado em Viçosa. Aprendi muito com ele também. Ele está em Diamantina junto com uma grande quantidade de amigos. Um grande abraço. Exato. Maravilha. Lembrando que é uma realização da AgroLem, né? Associação de Engenheiros Agrônomos do Eduardo Magalhães. Saudamos aí o presidente João Kuffel, em parceria com o CREA Bahia, em quem saudamos o presidente José Ramalho e um colégio de entidades do CREA, Sistema Confea, CREA Mútua. Ó, tem mais uma pergunta aqui. Deixa eu pegar aqui, que ela foi uma das primeiras. A do Jackson já li. É do Ederson. Ok. O Ederson pergunta: a acidez do solo favorece as formigas cortadeiras? Ok. Bom, o que nós sabemos de acidez de solo é o seguinte, é que a acidez pode estar relacionada com a quantidade de organismos vivos, tá bom? Ou seja, um solo, quanto mais rico em organismos ele for, maior é a possibilidade da formiga ter algum problema no início, tá bom? Isso sim. Então, quando a gente se fala em acidez do solo, existe sim uma ideia de que quanto mais degradado for o solo, tá bom? Mais ácido esse solo tende a ser. Por exemplo, pastagem. As pastagens degradadas, os solos são mais ácidos. Como os solos são mais ácidos, vinga mais formigueiros. Daí aproveitar o gancho que o Ederson falou de dizer o seguinte: quando nós encontramos uma área, uma pastagem, ou uma área que seja com grande quantidade de formigueiros, é comum a gente dizer o seguinte: nossa, como tem formiga nessa área, a terra não é boa. Então, a gente costuma dizer isso: tem muita formiga, a terra não é boa. Se nós formos avaliar do ponto de vista da biologia, essa informação não só está errada, como está inversa. Então, não é a formiga que transforma o solo ruim. É que o solo, por ser ruim, favorece o vingamento de formigas e também de cupins. Então, solos degradados e solos ácidos tendem a ter mais cupins e tendem a ter mais formigas. Então, quando nós falamos que tem cupim ou tem formiga e o solo é ruim, é o contrário. O solo não está bom, daí ter mais formiga e cupim. Então, os insetos são consequência e não causa. Ok, Vitor? Maravilha. Pergunta do Ederson Prochal. Espero que eu tenha falado corretamente, que está aí em Luiz Eduardo Magalhães, aí na região oeste. Isso aí. Aí onde está sediada a AgroLem, que realiza a palestra hoje. A Denise, que está no Rio de Janeiro, pergunta: de que maneira que é realizado, que deve ser realizado, o controle da quenquém boca de cisco? Ok. Bom, a quenquém boca de cisco é um acromirmex, tá bom? O que é que acontece com a quenquém boca de cisco? Acontece um problema curioso. Eu retirei da apresentação porque era muita informação, mas vamos lá. As formigas, elas evoluíram durante esses milhões de anos, 90 milhões de anos para cá, elas evoluíram por preferência de corte. Então, nós temos, por exemplo, algumas espécies de formiga que cortam folhas largas. Folhas largas são laranjeira, roseira, eucalipto, etc. Então, por exemplo, saúva-limão. A saúva-limão, ela corta folha larga, ela gosta de folha larga, de plantas dicotiledôneas. Nós temos formigas, por exemplo, saúva mata pasto, mata grama. Então, ela corta mais folha estreita. Nós temos algumas formigas com uma cabeça de vidro que corta o que vinhar, ela detona, tá bom? A quenquém, boca de cisco, ela tem uma preferência para cortar folha estreita. Acontece que se você fizer um controle usando isca formicida à base de polpa cítrica, que é o comum,
Lembrando, a polpa cítrica vem de laranja, que é uma dicotiledônia. Então, você poderá ter um delta, uma diferença de eficiência em função do não carregamento da isca pela quem-quem. O que é que você pode fazer? Você pode optar por um outro produto, por exemplo, um produto em pó, onde você tem uma eficiência garantida. Então, a quem-quem de cisco, se você usar a isca, ela pode levar ou não, porque ela tem uma preferência de corte. Então, eu recomendaria você, nesse caso, a, ainda assim, fazer uma aplicação com isca formicida, que é muito menos tóxico. Se não tiver sucesso, você faria uma aplicação, por exemplo, com um formicida em pó. Ok? Vitor, com você. Maravilha, maravilha. É, a Isabel comentou que é show essa aula, e a Michelle comentou: as formigas são inteligentes e organizadas. Verdade. É, organizadas, né? São, é verdade. Eu descobri isso quando assisti Vida de Inseto, tô certo, Moisés? Exatamente. Aí uma dica para você um dia elaborar uma palestra show aí, brincando com a coisa do filme, porque é muito interessante aquele filme, né? Embora seja uma questão fictícia, mas traduz esse conceito de organização aí que a Michelle Cerqueira acabou de falar. É, Vitor, só um instante. Tem uma fique à vontade. Tem uma videoaula que eu está até no canal, no YouTube, no meu canal, que é assim: formiga cresce? Formiga cresce? Vocês viram tamanhos de formiga diferente. Mas será que uma formiga pequena vai crescendo até ficar grande? E eu exploro isso. E eu uso uma parte do filme Mibis, Homens de Preto. É bem interessante. Eu recomendo vocês assistirem. Só para deixar um gostinho. Formiga cresce? Uma formiga pequena tem como ficar grande? Essa resposta vocês podem acessar lá no canal Moisés Pedreira. É bastante curioso. E a resposta é mais curiosa ainda. Fica para você também, Vitor, viu? Maravilha, vou acessar. Aproveitando que você falou isso daí, Moisés, a gente está colocando aqui no chat os dados dos seus contatos aí, Facebook, YouTube, Instagram e LinkedIn, tá? Então, quem quiser, exatamente, você já falou aí na palestra, a gente depois também vai mostrar uma imagem com os contatos aqui, mas quem quiser já anotar agora, tá aí no chat, tá entrando no chat agora nos próximos segundos. Pronto. Pessoal que fez as perguntas aqui, parabenizando pelas respostas e dizendo que deu para acompanhar aí tranquilamente. Deixa eu subir um pouco aqui o chat. Tem mais uma pergunta do Jackson aqui, mas deixa eu só ler a dos outros e aí eu volto para do Jackson daqui a pouquinho. O Luciano Brandão, ele pergunta: como se forma um salveiro? Ok. O Luciano Brandão também é um especialista na área de insetos, é um engenheiro agrônomo e ele é cria do nosso presidente, do nosso coordenador, José Fernandes, tá bom? Um especialista, um dos maiores especialistas em abelha que eu conheço, tá bom? Um cara muito bom na área. Bom, como é que o formigueiro cresce? É isso, Vitor? Especificamente sobre o salveiro, deixa eu ver aqui de novo. É como se forma um salveiro, ele pergunta. Isso. Um salveiro se forma através de uma tanajura, tá bom? Acontece que o salveiro, ele vai aumentando de tamanho a partir do momento que vai aumentando a quantidade de panelas que tem no formigueiro. Lembrando, um salveiro, a panela do salveiro é como se tivesse um tamanho de uma cabeça humana. Ela não cresce mais do que isso. Quando ela atinge um tamanho, a formiga abre outra panela. Essas panelas podem ser de fungo, podem ser de lixos, podem ser vazias. Tá bom? Então, como é que um salveiro cresce? Um salveiro cresce aumentando a quantidade de panelas. Tem salveiros que têm centenas de panelas, até 700, 800 panelas. Então, cada vez que a formiga abre uma panela, ela tira a terra e joga para cima. Então, como é que um salveiro cresce? Aumentando o número de panelas e as galerias que unem essa panela até sair na superfície do solo. Ok, Vitor? Maravilha, maravilha. Pergunta do Luciano aí. Luciano Brandão. Exatamente.
O Gilmar Farias é engenheiro agrônomo de Euclides da Cunha, na Bahia, e há relato que a formiga, ao cortar a folha do ninho e levando para o formigueiro, elas morrem. É verdade? Pergunta o Gilmar. Gilmar, até certo ponto sim, tá bom? Até certo ponto sim. Mas, lembrando, Gilmar, isso só aconteceria, ou só acontece, naquelas formigas que, porventura, consumir, tá bom? A seiva que a formiga corta a folha. Por quê? Porque a formiga não come folha, tá bom? Ao levar a folha para o formigueiro, o fungo vai decompor a folha. Então, isso é a principal sacada, é a principal estratégia evolutiva que as formigas tiveram. Por quê? Porque as plantas, elas evoluíram para produzir uma grande quantidade de compostos tóxicos para os insetos. Tá bom? Vou dar um exemplo. A cafeína que a gente tanto toma, tá bom? É um composto que foi inicialmente produzido para evitar que os insetos comessem o pé do café. Tá bom? Comessem. Então, aquilo que é tóxico para o inseto passou a ser bom para a gente. Bom, entre aspas. Então, o que é que acontece? A grande sacada das formigas cortadeiras foi produzir um estômago à parte, que é o fungo. Então, o fungo ele consegue eliminar parte dessas toxinas. Então, existem relatos, sim, de formigas que paralisaram, formigueiros que paralisaram. Existe relato de formigueiros que morreram. E tem relato de formigueiros, ó, que não está nem aí. Esse mesmo que vocês viram aí na foto, aqui em Luiz Eduardo, ele corta esse pé de ninho repetidamente, várias vezes. Eu conheço ele há meses ou mais de ano, que ele corta indefinidamente. Então, o fungo é quem faz a digestão. Então, as formigas conseguem, tá bom, eliminar composto tóxico das folhas, transferindo esse serviço para o fungo. Mas obrigado pela pergunta, muito boa. Vitor, com você. Maravilha. Tem pergunta também aqui de Geni Matos. Salve, Geni, engano, também Matos. Geni, não é isso? Acho Geni também de Matos. Canavieiras, ela comentou aqui. Mais. Uma grande amiga minha. Maravilha. Ela pergunta assim, as iscas formicidas, né? Acho que tem um erro aqui de digitação. Sim. Matam as formigas ou matam os fungos que elas se alimentam? Levando-se à morte... levando-as à morte por inanição. Acho que ela já perguntou aqui, mas domina bem o assunto, né? Domina. Geni. Tá bem. Casado com um grande amigo Lázaro, mexe na área agronômica, os dois tem que saber. Ela até comentou aqui também que o Lázaro está assistindo junto com ela lá. Ah, tá vendo? Aí. Bom, vamos lá então. A isca mata a formiga ou a isca mata o fungo? Ou mata os dois? Tá bom? Bom, primeiro, depende do ingrediente ativo que tem na isca. Quais são os ingredientes ativos que tem na isca? Nós temos basicamente três tipos de ingrediente ativo. O carro-chefe é a sulfuramida. Sulfuramida é o carro-chefe. Existe outro, existe o famoso fipronil. Existem uns outros também aí, etc. Mas nós temos dois carro-chefe: fipronil e sulfuramida. Os dois estão na isca formicida, Geni. O fipronil que está na isca formicida atua na O fipronil que está na isca formicida atua no sistema nervoso dos insetos. Ou seja, para que o inseto morra, basta que ele entre em contato com a isca. Mesmo sem comer, sem entrar em contato, a formiga se contamina e morre. Então, o fipronil atua no sistema nervoso da formiga por contato. Não precisa nem comer. Quando a formiga pega a isca, Geni, que ela vai picotar a isca para colocar no fungo, tal qual ela faria com a folha, ela tem que umedecer essa isca. A isca tem 12% de umidade, é muito seca.
Então, ela tem que umedecer isso com a saliva dela, preparar, e ela está ingerindo o composto. Então, ela tanto ingere o fipronil, como também entra em contato. O fipronil mata por contato e mata por ingestão. Ok? Se comer o fipronil. A sulfuramida, Geni, é um produto químico especial. Ela atua numa organela chamada mitocôndria. É a nossa usina de força. Nós só vivemos, nós só existimos por causa dessa mitocôndria. É ela quem produz energia para a gente. Então, a formiga, ao ingerir a sulfuramida vai na mitocôndria do inseto e bloqueia a produção de energia. Então, a formiga vai morrendo lentamente, lentamente, até se extinguir. Então, os dois são diferentes. Então, como é que a isca mata? Se a isca for a base de fipronil, mata por contato e por ingestão. Se a isca for a base de sulfuramida, é necessário que a formiga faça a ingestão do produto. E aí vem a outra pegadinha. As formigas, elas transmitem o alimento de uma para outra, através de um fenômeno chamado trofolaxia, troca de alimento. É como se uma vomitasse para as outras. Então, a sulfuramida e o fipronil têm que estar em baixíssima concentração para que a formiga faça a ingestão do produto e não morra logo, para que após a ingestão, ela, ao alimentar as irmãs, ela transmite o produto para as irmãs. Então, a pior coisa que pode acontecer para uma isca formicida, Geni, é matar uma formiga. Porque se ela matar uma, acabou. Mas se uma transmitir, transmite para duas. Duas para quatro, quatro para oito, e assim vai numa progressão geométrica. Maravilha, então, Moisés. Vamos lá, cara, vamos lá, porque aqui, graças à sua competência aí, muito movimentado, pessoal com dúvida, parabenizando você aí, parabenizando, agradecendo pelas palestras. A gente queria mais uma vez saudar a Agrolém, o CREA, o Colégio de Entidades pela iniciativa. Vou fazer mais duas perguntinhas aqui, Moisés. Pedir para você, na medida possível, o seu objetivo para a gente segurar o tempo. E obrigado. Pedir às pessoas que não tiveram as perguntas respondidas, são muitas, né? Que procurem, né, o nosso palestrante, ele colocou seus contatos todos à disposição, colocamos também aqui no chat, vamos relembrar aqui no final. São diversos canais de comunicação. O Moisés está no Facebook, está no Instagram, está no LinkedIn, está no YouTube. Tem o seu site, moisespedreira.com.br. Então, você pode continuar essa conversa lá, inclusive participando aí da promoção, na verdade, da grande presente que ele ofertou aí. Você cadastra no site, tem desconto no curso completo, ainda pode concorrer a uma vaga, uma bolsa, né, completa. Exato. No curso Moisés Pedreira, não é isso? Moisés.com.br, não é isso? / Diálogos que Conectam. Isso, para concorrer é / Diálogos que Conectam. E quem não quiser muito concorrer, porque não gosta muito de sorte, já ganha de graça o e-book, né? O e-book está lá, 7 dicas para combater a formiga cortadeira. Vamos lá. Isso aí, Vitor. Duas perguntinhas aqui. O Jonathan Fontoura. Moisés, por que existe tanta dificuldade em encontrar novas tecnologias como alternativa às iscas formicidas? Ok. O que acontece é o seguinte. Nós estamos lidando com um organismo que vem evoluindo há pelo menos 90 milhões de anos. Entendeu? Seria muita prepotência nossa imaginar. Isso aconteceu na década de 40. Quando nós, com a nossa ciência, conseguimos dominar a molécula do carbono, nós imaginávamos que nós poderíamos produzir qualquer coisa que a gente quisesse. Então, da década de 40 para cá, imaginou-se que a humanidade não mais teria doença, porque a gente ia matar todos os insetos que causariam doença. Imaginou que a humanidade não ia mais passar fome, que a gente ia conseguir controlar todas as pragas. E as pragas vão se adaptando e vão se evoluindo. Tá bom? Então, por que não acontecem novas tecnologias? Primeiro que exige muito estudo. E segundo que você está lidando com um organismo é muito complexo. Você está lidando com a formiga, você está lidando com a planta, está lidando com o fungo. É diferente de um, por exemplo, sem desmerecer. Vamos imaginar uma lagarta.
Uma lagarta, por exemplo, você aplica um inseticida, acabou, não tem mais jeito, está ali. Mas uma formiga não, você tem um formigueiro que está a 7, 8 metros de profundidade. Um formigueiro chega a ter 7, 8 milhões de indivíduos, viver 12 anos. Então, é um complexo de informação que a gente tem que gerir. Por isso que a gente ainda continua nessa eterna briga com as formigas cortadeiras. Ganha um lado, elas evoluem, ganham outro e assim vai indo. Mas uma dúvida, um conhecimento interessante. As formigas conseguem controlar o fungo que é ruim para ela, porque ela só quer o fungo bom. O fungo que é ruim, ela controla usando antibióticos. Então, a grande sacada da ciência agora é aprender com a formiga como é que em 90 milhões de anos os fungos não conseguiram quebrar esse antibiótico. Se nós conseguimos produzir antibiótico, com um ano já perde a eficiência. Realmente é interessante. Vitor, manda. Maravilha. Estava aqui já me cadastrando para ganhar o curso, rapaz. Aí você terminou a pergunta e pegou de surpresa. Não, você pode ir lá. Mas estava aqui já. 23h59. Estava aqui já no moisespereira.com.br/diálogos-se-conecta. Mas vamos fechar aqui, Moisés. Eu queria que você emendasse essa resposta também com as suas considerações finais. Obrigado. E depois você me devolve aqui. A gente fala um pouco da programação e encerra o dia de hoje. Já agradecendo a você, então, né, desde já, você, Agrolenha, Pré-Bahia. As figuras do presidente João Cufer, da Golem, do presidente José Francisco Ramalho, do CREA, e a você, palestrante, pela noite muito, muito rica de conhecimento hoje. E acho que essa é uma das missões, né, das entidades de classe, do conselho, de aproximar profissionais para ter esse tipo de conversa. O Eduardo Tourinho pergunta: obrigado pela excelente explanação. Primeiro ele agradece, né, parabeniza. Obrigado. E aproveita o momento, agora sim ele pergunta: seria correto entender que um formigueiro de quem-quem não tem o mesmo potencial destrutivo que um salveiro? Sim, Zé. É correto, sim. Você tem que levar em consideração o seguinte: quanto maior for o formigueiro, mais indivíduos tem dentro dele. E, consequentemente, mais alimento será necessário para aquele formigueiro. Um quenquenzeiro chega a ter 1,5 metros de profundidade, entendeu? É uma população muito baixa em relação às saúvas. Então, o potencial de dano do quenquenzeiro realmente é menor. Mas menor, entenda. Se você tem uma árvore adulta, um quenquenzeiro pode desfolhá-la quanto quiser, que para essa planta praticamente é insignificante. Mas se você, Zé, tiver um plantio novo e você acabou de botar uma muda no chão, e essa muda tem, por exemplo, 8, 10 folhas, um quenquenzeiro em uma noite consegue te dar um prejuízo. Então, um quenquenzeiro consegue te dar um prejuízo maior ou menor em função do grau de tolerância que a planta suporta da desfolha. Se for uma árvore adulta, suporta uma desfolha. Se for uma muda, provavelmente não suporta uma desfolha. Ok? Eu queria, então, aproveitar agora a oportunidade, agradecer a todos, tá bom, que participaram. Queria agradecer imensamente a comunicação do CREA, você, Vitor, um grande, forte abraço. Sempre esteve à disposição aí para o que a gente precisa, em especial a mim também, pelo e-book. Agradecer a Daniela, agradecer a Michelle aí, ao nosso ilustre presidente Ramalho, tá bom? Um grande abraço também. Ao nosso presidente da Agrolém, tá bom, senhor João Cuxo. Deixar também aqui registrado muito intensamente aqui o meu agradecimento ao Ederson, que é quem trabalha comigo nessa questão de formigas cortadeiras. Foi ele quem me motivou a isso. Ederson, um grande abraço para você. E a minha família, que tanto me acompanha, estamos aí, ok? Vitor, muito obrigado a todos vocês que participaram. Você, Vitor, um grande forte abraço. Quando eu for aí, eu vou te dar um abraço pessoalmente. Devolvo para você, para que você faça as considerações de encerramento. Um abraço. Maravilha, Moisés. A gente que agradece a você mais uma vez, a todos que estiveram aqui presentes. Pedir ao Bruno para colocar aí os contatos do nosso palestrante na tela, para o pessoal poder visualizar aí os contatos, quem quiser anotar aí pela última vez. Parabenizamos você e a Agrolém pela iniciativa, esperamos ter a Agrolém de volta aqui em mais palestras
E já convidamos o pessoal. Essa semana nós temos 4 edições do Diálogo Se Conecta, uma semana cheia aí. A programação completa está no site do CREA, creaba.org.br, mas já chamando para amanhã, né, num evento aqui online da Associação Baiana de Engenheiros de Minas, com o tema Empreendedorismo de Impacto, né, que interessa aí a qualquer profissional do sistema Confea, CREA e Mútua. O palestrante é o especialista em gestão de startups e inovações do Sebrae Bahia, o José Soares, que é economista e intraempreendedor, o cara que domina bem o assunto. Então, amanhã, 18 horas, aqui, empreendedorismo de impacto no canal do CREA Bahia, no canal do CREA Bahia no YouTube. Aproveita aí, curte a palestra, se inscreve no canal, ativa o sininho para você ficar por dentro de todos os vídeos e também das lives que o CREA está operacionalizando e realizando junto com os parceiros nesse momento. Obrigado, Moisés. Obrigado a todos. Pedi a Bruno para encerrar a transmissão no YouTube. Até o próximo Diálogos que Conecta.